Fala galera, tem um problema aqui nesse carro aqui. Isso aqui é uma Zatura 2.0, 8 válvulas. Quando eu acelero ela faz um barulho estranho e fica um pouco fraca também. Será que é combustível? Alguém tem uma dica pra dar, alguma coisa? Esse barulho dela é normal? Já fiz o teste da polia, não é a polia. Vi aqui que estava apertadinho, tá apertadinho. O que pode ser? Lembrando que eu fiz o motor dela esses dias aqui, uns 6 meses atrás. Aparentemente a água tá normal. Vamos ver a água aqui. A água tá normal. Se alguém tiver uma dica aí pra me dar, eu vou agradecer muito. Eu vou lá dentro lá dar uma acelerada pra vocês ouvirem o barulho. Veja bem, ó. Tipo meio que falhando. Vocês viram? O que será que pode ser? Não tá vazando água, não tá vazando óleo. Nada de vazamento. Vou tentar lá ver a polia como é que tá lá. Tá mais acelerada, né? Vamos lá ver se der pra ver a polia, né? Bom, não dá pra ver agora, mas dá mais uma partidinha pra ver, né? Quem sabe? Lembrando que ela tava com álcool, joguei gasolina, usei esse álcool até acabar. Tô usando gasolina. Olha lá, se dá pra ver aí. Viu? A polia tá intacta, então não é polia. Será que pode ser? Deixa eu pensar. Deixa eu ver se não tem folga na corrente, né? Quem sabe? Cadê a correia? Não dá pra colocar a mão na correia. Ai. Não tem folga na correia. Mas é isso aí. Quem puder me ajudar, dá alguma dica aí. Ela fica fraca quando eu tô ordenando, tá? Ela dá uma esfraquecida. Fica meio fraca e dá umas falhadas. Não falhada assim, falhada não, mas dá umas falhadas. Desde já agradeço a todos aí. Boa noite.